Geladeira solidária. Isso, olha aqui. O que as Dorcas da Igreja de Nova Brasília fez com amor para as pessoas, para aqueles moradores de rua que não têm o alimento. Foi feito com bastante carinho, com bastante amor. E assim, já tem alguns já esperando, né? Ali, aquele ali já está esperando. Pode chegar, senhor. Chega aqui, pode vir pegar. Venha pegar. Não? Ah, tá. Aí ele está com vergonha. Mas assim, que Deus abençoe essas mulheres de Deus que estão preparando esse alimento para as moradores.